الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Sintam-se cumprimentados, meus queridos irmãos. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Estamos diante do nosso quadro da aula do Tajweed, na lição número 15, onde vamos falar acerca das três regras de idgham originadas através das letras. Aquelas letras que nós havíamos falado, das 28 letras do hurufo mufradat. Hoje vamos detalhar uma das regras de idgham mutajanisain. Para quem entende a língua árabe, já pode perceber o que é idgham mutajanisain. O que é idgham mutajanisain? Na aula passada nós falamos que idgham é incorporação, é junção de duas letras. Então, mutajanisain, se nós já dissemos que idgham é incorporação, e o mutajanisain é incorporação das letras que têm a mesma origem. Aquilo que nós dissemos que makharij, makharij al-huruf, é incorporação das letras que têm a mesma origem. Nós encontramos aqui essas três letras com a mesma origem, que é o Tua, Dal e Ta. Temos aqui Lua, Dal e o Tha. Temos Lam e Nun. Esse grupo, esses três grupos, cada grupo tem a sua origem. Temos aqui os huruf natia, huruf lathawiyya e temos aqui huruf tarafiyya. Se nós pegarmos a nossa língua e pronunciarmos essas letras, havemos de entender que cada grupo, a língua toca no mesmo sentido. Aqui, quando a ponta da língua tocar as gengivas de Sanaya Ulia, e aqui quando a ponta da língua tocar a orla, e aqui quando as duas partes do lado da língua tocar o Sanaya Ulia. Então estes grupos apresentam-se, cada grupo com seu maharid. Temos aqui na leitura o nosso exemplar. Acho, na língua portuguesa, temos aqui Baptista, que é o nome de alguém. Batista é a pronúncia, mas a escrita temos aqui Baptista. Imagina se a gente passar a mulher e assim chamar alguém Baptista. Eu acredito que ele não irá responder, porque não é o nome dele. Mas na escrita ele escreve assim. Mas já pronuncia outra. É Batista. Temos ação. Nós escrevemos ação, mas a pronúncia é ação.
Então vamos no nosso exemplar do árabe. Temos aqui, se for a soletrar, temos uau, tá. Nós não vamos pronunciar o dal, por causa de tá muxada. Tá muxada. Uau, tá zabar. What, tá zabar. Tá. What, tá. É a leitura. Incorporamos o dal dentro do tá. Aqui o dal deixou de executar a sua função por causa do tá muxada. A leitura fica what tá. É igualzinho aquilo que nós temos no Baptista. Batista. Temos aqui Hamza. Nós já dissemos o alif. Basta se apresentar com acento, passa a ser chamado de Hamza. Hamza, Dha, Zê, Iv. Porque o Dhal e o Dha têm aproximação no Makharij, onde nasce a letra. Então fica a leitura Iv, Dha. Incorporamos o Dhal dentro do Dha. Fica Iv, Dha. Temos um Nun com Lam. São da mesma família. Não se largam. Então, Kaf, Lam, Pes, Kul, Lam, Zabar, La. Leitura fica Kul, La. Mas a escrita temos aqui Kun. Depois, Lam tem Tajdid. Esse Tajdid impede esse Sukun ser pronunciado. Ter som. Incorporamos o Nun dentro do Lam. Fica Kul, Lá. Espero que os meus queridos irmãos que nos acompanham diariamente tenham a compreensão. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Até a próxima aula.